Ai, ai, agora que eu estou aqui no deserto, que eu vim correndo até aqui, eu tenho que investigar, seja lá quem tenha feito esse crime aqui no interior da cidade de Los Santos. Parece que os motoqueiros estão sendo atacados por vários monstros super aterrorizantes e eu vou ter que tentar salvá-los. Eu acho que esse monstro que meteu bala nesse motoqueiro com certeza deve ter sido o Robotnik, o monstro inimigo do Sonic. E agora eu vou atrás dele com minha super velocidade de Flash. Galera, no vídeo de hoje parece que o Flash está indo atrás do Robotnik para derrotar ele de uma vez por todas. Eu tô muito ansioso para saber como que vai rolar essa história e pelo que eu tô sabendo, o Flash vai acabar roubando as roupas da Arlequina e ela vai ficar de biquíni no meio da cidade, o que é um pouco estranho. Então, bora acompanhar essa jornada até o final. Deixe seu joinha, se inscreve no canal Brick Games para acompanhar as três aventuras que tem todos os dias bem aqui no canal e tamo junto. Bora ver o que que o Flash vai fazer agora. Ai, ai, tá. Onde é que será que tá esse maldito desse Robotnik? Falaram que o meu rastreador GPS da Liga da Justiça está dizendo que ele morava por aqui. Robotnik? Hã? Hulk? Eu estou tendo ilusões da Marvel! O que está acontecendo? Hã? Oxi, eu estou sentindo o meu sentido Flash. Está me apitando, dizendo que tem alguém por aqui. Ah! Robotnik! Não! Era pra ele ser o Robotnik, seu imbecil! Olá! Ai, caramba! Eu sou o Robotnik! Nick. Será que ele vai me atacar? Olha só, Robotnik! Eu quero de uma vez por todas que você pare com essa palhaçada de ficar matando motociclistas pelo interior de Los Santos, tá me entendendo? Senão eu vou ter O que te dar um quê? soco! Você não é ninguém para poder falar quem eu faço o que eu faço. E Hã? aqui está um clone meu. Você acha que me matou, Uau! mas eu vou te matar primeiro. Toma! Vai, não, A nunca! mão na Você cara. nunca vai me deter, do Robotnik! Calma. Ah, volta pro Vou mundo chamar o do Luciano sonho! Huck para te dar um jeito. Não, Luciano Huck, por favor, não! O nariz dele é muito grande! Ah, O que que você toma tem aqui! contra caras de nariz grande? Aqui é o Bear, pô. Ah, Toma! não, Brian, não! Ele é muito forte! É o Super Droga, é Saiyajin o Big Bear. Toque! Ah, toma! Toma! Toma aqui, Quando seu eu morrer, eu vou fracassado! voltar para o Olimpo. Aqui eu só vim numa missão para poder ajudar a galera, os meus soldados! Você não vai me amaldiçoar, seu vagabundo! Nunca! Ah, É. toma! Ah, toma aqui, Você amaldiçoar vagabundo! com a Big Bertha! Hã? Pelos poderes da Big Bertha! Eu jogo uma maldição no Flash! Em 3, 2, 1 e. Agora você irá roubar as roupas das garotas, principalmente daquela sua melhor amiga ou namorada, Arlequina. Ai, ele cuspiu na minha cara. Ah, deixa eu limpar esse cuspe, que nojento. Ah, nossa senhora. Agora eu vou roubar as roupas da Arlequina. Eita, prela. Parece que o caldo engrossou. Hoje estou preparando a minha moto porque sou uma garota que gosta de motos. Beleza, que é beleza, garotas. Aqui eu sou muito do mal. Eu gosto de estar num padrão que eu sou mais forte que todas as garotas. Ainda mais porque eu gosto de tocar guitarra e gosto de tirar ela de dentro da minha barriga, tá vendo? O violão passou, a sua mãe também. Vou levar todo de biquíni do maluco velho. Pronto, já toquei essa birosca. Agora eu vou guardar minhas roupas aqui pra eu poder. Ah, guardar na bagagem da moto. Minha moto é grande, né? Aqui. Ai, pronto, no lugar secreto. Ninguém vai saber que ela tá escondida ali. Agora eu vou pra praia, curtir a minha vida de lambisgoia. Estranho que ela guardou as roupas dentro da moto e continuou vestida, né? Bora ver isso daí. Ai, pronto. Até esse portão abrir. Agora eu vou guardar de verdade as minhas roupas. Eu só tinha guardado a minha mochilinha. Deixa eu guardar as minhas roupas aqui e até trocar, né? Ai, pronto. Agora eu tô toda azaleia. Azaleia, Edson Ray. Tô bem gostosa. Agora eu vou continuar a minha viagem. Uhul! Ai, bati. Isso que eu chamo de autoestima, né? Ai! E deixar ela bem escondida, porque alguém vai achar que essa moto é um monumento. E ninguém vai roubar as minhas roupas, porque se alguém roubar as roupas da Arlequina,
Eu vou cortar o berinjelo fora. Eu tenho uma faca pra me defender, porque eu sou uma mulher de defesa, empoderada. Agora eu vou tomar banho na praia pra pular 7 ondas. Ha, agora eu vi tudo! Ha, agora eu entendi! Ha, ha, ha. Ela deixou todas as roupas dela bem nessa motoca! Ha, ha, ha. E eu vou roubar essa moto dessa lambigoia de uma vez por todas e eu quero ver! Ela vai ter que andar de biquíni pela cidade! Ainda vou dar dedo do meio pra ela quando ela passar por aqui! Deixa eu ver, calma aí, deixa eu tirar aqui as minhas armas aqui, bola... Aqui, ó! Cadê a Arlequina? Arlequina! Where are you? I'm fine, thanks. Ai, cadê ela? Eu quero tirar onda ainda com a cara dela pra ela sentir o poder do recalque das invejosas. Ai, que sorvete! Alguém vende sorvete ou amendoim salgado? Alguém vende um roletinho de amendoim? Tô bem pra trás aqui. Ô, garota, você sabe se vende amendoim salgado? Ah, não sabe? Aí, Arlequina! Ao inferno, toma! Que isso, tá matando a mulher? Caramba! Cliente! Aí, que toma aí, ó! Tá, vou roubar tua moto e as tuas roupas, sua lambigoia! Aí, pra você aí, ó! Não consegue, não consegue, Arlequina! Não, não, acelera, gente, acelera, acelera! Easy! Vambora, Flash! Uhul! Duvido ela vir atrás de mim em uma perseguição. Ela é muito ruim de roda. Yes! Ai, caramba, como eu sou incrível. Agora eu vou tacar fogo nessa moto dela e ela vai ficar só de biquíni com uma vergonha andando pela cidade. Eu roubei as roupas dela. Nossa, que loucura. É, caraca, isso foi muito louco. Isso é tudo obra do Robotnik. A culpa não é nem do Flash, porque ele foi amaldiçoado, coitado. A Arlequina tem que descobrir isso e derrotar o Robotnik de uma vez por todas pra essa maldição acabar. Volta aqui! Hã? Nossa, ela tá vindo igual a bala. Nossa senhora. Volta aqui! E meu pneu da frente furou. Droga, droga, acelera, Flash. Acelera, Flash. Não, árvore não. Uou, passei pelo mato. Vai, Jesus, vai, Jesus. Oi. Droga, você tá furando meu pneu! Pronto. Ah! Você tá perto, devolve minhas roupas! Não vou devolver nada! Toma! Toma! Você queimou minhas roupas! Tchau, burra! Perdeu! Você me paga! Ai, que droga! Eu não acredito que o Flash fez isso! Ai, eu vou ter que achar alguma forma de encontrar as minhas roupas, porque só existe um traje da Arlequina e a minha moto tá uma merda! Ai, quer saber? Eu tô tão pistola que eu vou bater no cameraman! Toma! Ah, mas pensando bem, eu sou loira, mas não sou burra! Com certeza não foi o Flash que fez isso! Foi aquele drogado do Robotnik que deve ter inventado alguma coisa pra que ele quer! Ah, aquele pervertido! Ele fez o Flash que roubou as minhas roupas! Quer saber? Vou pegar essa moto e vou atrás do Robotnik, aquele porco! Ai, caramba, a Arlequina está por aqui. Olha, o Dr. Robotnik já está ali também. O que será que está acontecendo? Será que ela vai interrogar ele? Ai, caraca, isso vai dar uma treta enorme, Saura. Cheguei aqui, seu otário. Ai, que foi isso? Para com isso, sua lambigoia. Vem, pode vir, vem. Batalha épica, vou te comer na porrada. Ah, ah. Toma. Ai, ah, minha careca. Ah. Toma! Ai, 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 ai! Eita, Prila! O negócio tá ficando firme! Olha lá! Nossa, ela matou ele! Ela matou ele! Não, não matou ainda não! Caramba, será que... Olha, ela tá falando ali! Eu jamais vou deixar você roubar a minha tecnologia! Hã? Ah, o que que aconteceu? Ah, eu tô sentindo uma coisa estranha. A maldição! A maldição sumiu de mim! Arlequina, desculpa por ter roubado suas roupas, a culpa não foi minha. Mas agora eu roubei sua moto de propósito, lambigoia! Tchau! Yes! Galera, eu espero que vocês tenham curtido essa brincadeira de hoje aqui no canal Brick Games. Se você curtiu, vai deixando o seu joinha. Eu achei muito da hora aqui as aventuras com o Flash, a Arlequina e o Robotnik. Deixa o like, tamo junto e até a próxima. Tchau!